A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Berenice Lima. Olá! Muito bom, dando continuidade aqui ao livro A Luz do Consolador, sabendo desses causos, né, da Dona Ivone, para depois entrarmos no estudo do livro Memórias de um Suicida. Então, nesse capítulo, que é Convite ao Estudo, a Dona Ivone, ela conta alguns casos das pessoas que escreviam para ela, contando as histórias e pedindo uma orientação. E essa orientação foi bem interessante, porque uma pessoa fala que tem a mãe muito doente e ela foi na doutrina espírita, foi numa casa espírita fazer o tratamento lá espiritual. A mãe melhorou um pouco, mas ela percebe que muitas pessoas se curaram e que Jesus falou que todos que o procurassem, ele acolheria. E ela está perguntando por que que algumas pessoas doentes se curam e a mãe dela não conseguiu a cura total. Ela melhorou um pouco. Então, é uma pergunta muito interessante, porque é baseada no fato da percepção da pessoa. E a Dona Ivone vai responder para ela. Então, ela já fez a primeira parte da resposta, né, já explicando para a menina sobre as questões das expiações, das provas que nós abordamos no programa passado. E a Ivone continua na resposta falando assim: de outro lado, você está enganada quando julga que Jesus prometeu curar alguém. Não, ele não prometeu curar, ele prometeu apenas aliviar. Então a gente dá uma paradinha aqui, porque às vezes a gente tem essa ideia, né, do Jesus Salvador, que vai resolver todos os problemas, mas na verdade ele fala apenas em aliviar. E com relação às curas, ele sempre fala: olha, tua fé te curou. Por quê? São muitas questões que envolvem ali. E aí a Ivone continua: ora, aliviar não é curar. A cura completa depende do próprio paciente, do seu progresso moral e espiritual. E com efeito, relativamente à sua querida mãe, já o mestre cumpriu a promessa, pois você própria confessa que ela, antes vivendo presa a uma cadeira de rodas, atualmente caminha amparada em bengalas, aliviada, portanto, pelas virtudes do Consolador da doutrina espírita, por ele próprio Jesus, enviado a este mundo para socorrer e ensinar os sofredores. E aí vem uma análise para a gente, que a gente, assim, muitas vezes a gente não se satisfaz, né? A gente vai, por exemplo, às vezes a pessoa vai pedir um emprego, né? A pessoa está desempregada, vai pedir um emprego. Aí você fala: o que que você faz, né? Por que você quer arrumar um trabalho aqui? Qual é a sua ideia? O que que você gosta de fazer? Aí a pessoa fala: olha, eu faço qualquer coisa, eu gosto de fazer tudo, me dá um emprego. E aí você dá. E daqui a pouco, em menos de 2 meses, aquela pessoa está reclamando que ela já não quer mais fazer aquilo, ela está reclamando de todas as possibilidades. Então, nós somos muito ingratos com relação aos nossos pedidos, como a Ivone alerta aqui essa moça, né? A mãe estava na cadeira de rodas, já foi tão aliviada que saiu da cadeira de rodas de uma dependência total para uma independência. Ora, você andar com muletas já gera uma independência do que você ficar preso numa cadeira de rodas, mas não faz essa análise de agradecer, né? Que é a cura, a maneira do desejo da pessoa. E a gente tem que ver se nós não somos ingratos com relação aos nossos pedidos. E aí a Ivone continua: se você se der ao trabalho de consultar o sublime livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, de Allan Kardec, encontrará no capítulo 6
o Cristo Consolador, a promessa do Mestre a qual alude. Ele é mais séria e profunda do que pensamos, e convém refletir um pouco sobre seus termos. Diz ele: vinde a mim, todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Jesus, portanto, não prometeu curar ninguém, mas aliviar a todos. Entretanto, impôs uma condição: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei comigo, que sou brando e humilde de coração, e achareis repouso para as vossas almas, pois é suave o meu jugo e leve o meu fardo. Então, esse estudo aqui que a Dona Ivone faz dessa passagem é maravilhosa. E se a gente entender e trouxer essa experiência para o nosso dia a dia, nós vamos passar pela vida de forma diferente. Essa ida para Jesus buscando esse alívio, mas nós temos essa condição aí. Nós sabemos, né, tomar esse jugo e aprender com ele o que é ser brando, o que é ser humilde de coração. Porque se a gente for dessa forma, por esse caminho, nós vamos achar repouso para a nossa alma. E aí a gente tem que ver o que a gente quer, se é o repouso realmente para a alma ou se são as coisas que não têm valor, as coisas do mundo. E aí ela continua: quando, portanto, tomarmos o jugo do Senhor, que é a responsabilidade dos deveres exigidos pela sua doutrina, e acharmos repouso para as nossas almas, estaremos curados. Pois só pode sentir paz, né, esse repouso, quem nada mais sofre. Mas, a Ivone fala, né, perguntará ainda a pessoa que escreveu a carta. E ela escreve: que jugo, que fardo é esse? Como compreender tal simbolismo? E a Ivone responde: o jugo a que Jesus se reporta é justamente a sua doutrina, o conhecimento e a prática das regras de bem viver, expostos no Sermão da Montanha e na Revelação Espírita. É a prática do amor, os deveres da caridade, a consciência dos princípios das leis eternas e sua observância possível, divulgadas no alto do Sinai. Recomende à sua genitora que se banhe na luz dos ensinamentos evangélicos e espirituais, lembrando-se de que há paralíticos não só sem recursos para o próprio tratamento, como até sofrem frio e fome, que existem crianças envolvidas em folhas de jornais ao nascerem, sem roupas para vestir, e que nós outros temos o dever de minorar-lhes os sofrimentos, aprendendo com Cristo a lição da solidariedade e do socorro a exemplo do alto, que minora e alivia-nos os nossos sofrimentos. Faça a ler e meditar sobre os ensinamentos constantes dos livros que o Cristo de Deus nos vem concedendo há mais de um século, através dos seus obreiros do invisível. Que ela e também você mesma aprendam a se renovar interiormente, vivendo melhor a vida do Espírito e não apenas a da carne, em sintonia com as faixas protetoras da espiritualidade, preparando-se para a cura desejada, pois é preciso que se saiba receber misericórdias celestes como esta. Não basta orar e suplicar, é imperioso dar de si próprio, ajudar, proteger, devotar-se ao próximo, enxugar lágrimas alheias, para que mereçamos ser auxiliados. Isso que é muito bacana, né? Uma vez eu participei de um trabalho, né? De trabalho de passes, de tratamento espiritual, e entraram várias pessoas para receber o passe, e um espírito
deu uma condução muito interessante e a médium, né, captou a inspiração do alto e repassou a orientação. Eram duas mulheres, né, elas não se conheciam, mas elas estavam com o mesmo problema, né, elas estavam com câncer assim bem avançado. E aí o espírito, através da médium, falou para uma olhar para o rosto da outra, para memorizar bem aquele rosto, trocar os nomes, cada uma perguntou o nome, e ele falou para que uma orasse pela outra. Olha que sabedoria, né? Uma orar pela outra, porque as duas estavam em situações muito semelhantes, com filhos pequenos, com câncer, mas que não deixasse uma de ver a dor da outra pessoa. E a nossa vida é isso. A gente precisa dar uma olhadazinha para o lado, a gente precisa saber quem está do nosso lado, acompanhando, avançando na direção do progresso espiritual. Nós precisamos, porque a caminhada, ela tem que ser solidária. O projeto, a evolução é solitária. Você evolui por você mesmo, mas a caminhada, ela tem que ser de mãos dadas com as pessoas que estão à nossa volta. E a gente precisa fazer esse trabalho. E a Ivone continua dizendo, tudo isso é também terapêutica, que aplaca provações, cura as chagas da alma e, logicamente, as doenças do corpo, consequentes daquelas. Em sua mãezinha, o que está doente é a alma. O jugo que Jesus nos convida a carregar é a prática das virtudes por ele ensinadas. Essa prática, reconciliando-nos com a nossa consciência, é que verdadeiramente nos cura dos males que nos têm afligido até agora. Jesus nos dá o alívio, sim, conforme promete, e dá-nos mais a proteção da sua doutrina, para que nos curemos a nós mesmos e tenhamos o mérito de sermos os preparadores do nosso próprio triunfo espiritual. A lei do mérito é sempre considerada para os efeitos de cura. Então, a cura depende de nós, né? Então, quanto mais nós desejarmos esse reino dos céus, quanto mais nós compreendermos as orientações de Jesus e assim, nos propormos a praticar, mesmo que não seja fácil e às vezes não é, mas que a gente tenha essa proposta, e quando a gente achar que não é fácil, que a gente recorra a Jesus. Falar, Jesus, eu não estou aguentando, me dá força, Senhor, me ajuda para eu poder seguir meu caminho, me ajuda para que eu possa colocar em prática os teus ensinamentos. E a gente tem que ter isso assim, muito lúcido, muito firme. Qual é a minha dificuldade? É de perdão? Poxa, eu convivo com uma pessoa que eu tenho tanta mágoa e eu não consigo perdoar. Então, se todas as noites a gente conversar com Jesus, Jesus, eu não estou conseguindo, mas eu quero. E a gente saber que quer mesmo, porque às vezes a gente não quer, né? Então, quando a gente quiser avançar, quiser progredir, quiser evoluir e não sente forças, que a gente pede a Jesus, me dá força, Jesus, me ajuda a conviver, me ajuda a despertar esse sentimento de perdão, porque com isso, e à medida que esse pedido for sendo sincero, os amigos vão nos ajudando e as coisas vão acontecendo. E essa pessoa que escreveu a carta, ela ainda pergunta, ela faz duas perguntas, né? A primeira, já respondemos, que foi a pergunta dela, que como é que várias pessoas se curam e a minha mãe não cura? Então, Jesus tem as suas preferências para curar um e não a outro? E a Ivone, muito bem, já respondeu. E a moça faz outra pergunta e fala o seguinte: Deus perdoa nossas faltas? Ouço dizer que sim. Mas como conciliar tal afirmativa com a verdade, se outros tantos dizem que Deus é também justo e nos castiga?
tanto assim que nos condena ao inferno e permite que seres infelizes arrastem vidas miseráveis, até mesmo repugnantes, enquanto outros dizem que esses estão pagando o que fizeram. Então, dentro desse entendimento dela, ela está com dúvida, e uma dúvida bem interessante, tanto que a dona Ivone trouxe aqui para a gente. E a Ivone responde dessa forma: a sua confusão, prezada leitora, parte da falta de verdadeiro conhecimento da lei de justiça e do perdão. Certamente que Deus é perdoador e justiceiro, mas perdão não quer dizer desculpa nem cumplicidade com o erro, nem justiça quer dizer apenas severidade e castigo. Segundo os ensinamentos dos Espíritos superiores, que revelaram a doutrina do Consolador, o perdão de Deus às nossas faltas assenta-se na possibilidade que suas leis admitem de reencarnarmos quantas vezes sejam necessárias a fim de, através do trabalho, do amor e de uma existência voltada ao bem, repararmos o mal praticado no passado. Pelo amor, poderemos refazer muitos erros cometidos anteriormente, pois não há, a rigor, necessidade de punições severas como reparação para a totalidade dos erros que cometemos. O próprio apóstolo Pedro asseverou que o amor cobre uma multidão de pecados, isto é, que pela prática do bem poderemos nos reabilitar de quedas anteriores ou atuais, praticadas contra o próximo ou contra nós mesmos. Acima de tudo, porém, tende amor intenso uns para com os outros, porque o amor cobre multidão de pecados. Isso aí tem uma carta, né, de Pedro, é a primeira carta de Pedro, no capítulo 4, versículo 8. E o apóstolo Tiago fala: sabei que aquele que converte o pecador do seu caminho errado salvará da morte a alma dele e cobrirá a multidão de pecados. Isso aí é a carta de Tiago. E nós, a Ivone já fala, acrescentaremos: converter um pecador ao bem é genuíno ato de amor. Vemos aí, então, a par das lições do Consolador, que o trabalho do amor, a beneficência, a caridade resgatam faltas. É o perdão honroso de Deus que dignifica, eleva brilhantemente, repara o erro cometido, mas nunca o perdão ocioso, que não satisfaria nem mesmo a consciência do próprio pecador. Então, às vezes essa ideia de perdão, de amor, de trabalho, de caridade, a gente vai se confundindo, né, quando nós vamos tendo uma visão materialista. E a Ivone fala: há, porém, um tipo de erro, de pecado, para o qual não há perdão. Os antigos denominavam-no pecado mortal. O delinquente, então, irá para o inferno, isto é, terá uma encarnação imposta pela lei, na Terra mesma ou em outros planetas inferiores, onde espiará por entre choro e ranger de dentes, segundo a expressão evangélica. É o pecado contra o Espírito Santo ou contra o Espírito simplesmente. Compreendemos, assim, que o Espírito Santo representa a lei suprema de Deus, que não pode ser tão ultrajada. O pecador terá de expiar, portanto, o seu pecado ao pé da letra, até ao último centavo. É o próprio Jesus que nos dá a notícia desse fato, quando ele diz, né, que está em Mateus: por isso vos declaro, todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada. E a Ivone continua: veremos então os réprobos reencarnados, para exemplo nosso, arrastando-se pelas sarjetas. São doentes incuráveis pela medicina, mutilados, miseravelmente chagados,
ou loucos incuráveis, confinados em hospícios, onde há choro e ranger de dentes. Obsidiados incuráveis, leprosos, prisioneiros para sempre, encarcerados em prisões implacáveis, etc., etc. Estão, pois, detidos no inferno, reparando o antigo mal, não mais através do amor, pois ainda não saberiam amar, mas flagelados pelo sofrimento, que os reeduca e faz conhecer o mesmo martírio que infligiram aos outros, oferecendo, blasfemando contra a lei suprema do amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Porque quando ofendemos o próximo, é a nós mesmos que ofendemos. E também a lei suprema de Todo-Poderoso. Podemos reconhecer a muitos desses. São suicidas reencarnados, são os fazedores de guerras que desgraçam os povos e as nações, os flageladores dos povos através mil distúrbios internacionais, inclusive econômicos, traidores da pátria que a defraudam e arruinam, ou da fraternidade universal, os traidores do amor e corruptores da religião, que enganam o crente, traidores da fé, deturpadores da revelação trazida pelo Cristo. Meu Deus, o mundo está repleto deles e os vemos diariamente a chorar. E oramos por eles, e os socorremos com o nosso auxílio fraterno, e suavizamos os seus infortúnios, pois o Mestre e o seu Consolador ensinam como havemos de agir. Se Deus é justiça, é também misericórdia. E seremos nós, então, os operários da misericórdia do Pai, que não deseja a morte do pecador, mas que ele se converta e viva. Então, olha que coisa interessante, né? Porque a Ivone faz aqui essa análise dessa ida para o inferno. Olha, quem está em pecado vai para o inferno. E ela faz essa análise do inferno, que é justamente essas reencarnações de grande sofrimento. Mas é de grande sofrimento como consequência das causas, das ações que fizemos. Como ela diz, né, de pessoas que foram traidores da pátria. O que é um traidor da pátria? É você ter o poder de guiar a pátria para um rumo onde todos sejam beneficiados e você, por benefício próprio, você se corrompe, né? Quantas pessoas aqui ela fala dessas pessoas que arruinaram a vida de tantos, dos corruptores da religião que está no poder para conduzir a religiosidade e se corrompe. Então, estamos aí falando de pessoas que realmente vão para o inferno, mas esse inferno íntimo, porque vão ter que passar por reencarnações de sofrimento, como ela diz, né? Muitos suicidas também, que nascem com problemas, com estado de loucura, incuráveis, de problemas de saúde incuráveis, que aí a gente entende quando Jesus fala, então isso aí vai ser muita dor, ranger dos dentes, né, muito choro, porque estão encarcerados em si próprio. Mas aí nunca há um castigo, há apenas a consequência, as ações, as reações das nossas ações. Então, quando a gente estuda, quando a gente lê, é para a gente ficar bem antenado e que a gente fique comprometido com o bem, que a gente faça esse compromisso de evolução. E quando a gente faz essa análise das consequências do nosso livre-arbítrio, que a gente fique muito ligado, porque não dá para plantar bananas e depois querer colher frutas, outras, colher uvas, maçãs. Não, nós vamos colher exatamente o que nós plantamos. E fica aí para nossa reflexão. O que você tem plantado? O que você tem feito?
né? As suas ações vão trazer quais consequências para você? Então, fiquemos aí com essa reflexão e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.